Como podem ver, os pneus estão, pneu para cidade, tem pneu Dynatorque, que aí muda completamente a tração do Jeep. Distância do paralama para o pneu. Capotinha, é com botões. É verdade. É, aqui é para tirar, de tirar a capotinha. Parte de cima também, só tirar os botões, solta. Essa parte aqui com botões. Aqui também, só tirar, fica totalmente sem capota. Galão. Step tem o pneu frontiero. Reboque. O Jeep foi todo revisado, escapamento é 6x2 dimensionado até atrás. Suspensão de Toyota. Mostra bem pro banquinho. Sim. Freio a disco nas quatro rodas. Capota não entra nada de chuva. Parte interna dele aqui um pouco sujo, mas de qualquer forma, reduzida. 4x4, normal, a caixa é DF1000. Painel, direção é do EGM, escamoteável. Painel, banco concha, cinto 4 pontos. Banco traseiro, combustível fica embaixo do banco. Espaço para o motorista é grande. Muito bom. Aí, fecha a porta lá. Ah. Aí, o Jeep todo revisado, perfeito estado, nada para fazer, só andar. Uso ele em trilha pesada, então tá para o que der e vier. E tá aí. Não vira que fica ruim daí, tá? Ó. Quem achar bom demais pode pagar 30 mil reais que fica bom o negócio. Ah, motor. Ah, levanta aí, faz favor. Só empurra contra lá. Bateria nova, partida frio, motor é álcool, módulo que é tudo novo, bobina nova, cabo de vela, motor Opala 6. O ar, filtro de ar está instalado dentro do carro para poder pegar, poder entrar dentro de água. Carburador é 3Z, instalei bomba de vácuo, aí tem mais, pode pisar que não perde força, nunca teve nenhum problema de arrefecimento e nada mais. Escapamento, como eu falei, dimensionado, 6x2, a suspensão na frente ela é original do Jeep, porque se colocar de Toyota fica muito duro a frente, pode acabar quebrando outras coisas. E é isso. Esse pneu aqui eu comprei para usar na cidade. Mas acompanha os outros, né? Sim. Parte de baixo, toda certinha. Usei ele no 4x2 e no 4x4. Valeu.